Oi meninas e meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vim mostrar um pouquinho da loja da Camicado do Shopping SP Market. Vou deixar o endereço aqui para vocês. Aqui na frente, assim que você entra, ó, é o setor de cama, mesa e banho. E olha essa cama posta, gente, no off-white e nesse tom de verde. Gente, linda, linda, linda. Dá para você se inspirar e pirar, né? Linda, maravilhosa, né? Aqui tá a relação de preço de todos os produtos dessa cama. Então, ó, o kit colcha King, R$599, jogo de lençol. Então tá aqui, ó, todos os preços. E o bom da Camicado é que tudo que você compra, você tem cashback de 20% de desconto, né? Passou 3 dias, já tá liberado. Aí aqui tem lençóis, fronhas, aqui são fronhas, 100% algodão, 200 fios, olha o preço, R$59,99. Tem a linha dos lençóis, esse aqui é lençol, jogo de lençol, então é um jogo, né? Achei que era só o de elástico, R$359,00, ele é no tamanho queen. Tem o King por R$399,00. Aí tem essas águas perfumadas para você perfumar o quarto, cortina, tapete. Essa aqui, ó, 1 litro por R$79,99. Olha. Olha aquele jogo de lençol que tá na cama. Olha que lindo. Ele é na cor off-white. Esse aqui é no tamanho queen. E ele tá R$399. Olha esse aqui, que também tá na cama. Olha esse trabalho. Eu adorei a cor. Bem invernal. Esse é o jogo de colcha. Tá R$399,00 e olha a fronha, como é linda. Olha. Esse aqui tá parecendo bem os lençóis que tem na Shein. Lindo, né? Aí tem essa peseira. Olha que linda. Agora eu vou mostrar umas peças que tá na promoção. Aí aqui, meninas, eu vou mostrar alguns produtos que tá na promoção. Tem esse adorno aqui de metal, ó. Esse aqui, ele tá custando R$99,99. Tem esse globinho pequenininho preto, aqui é madeira, aqui é metal, e ele é assim, ó, bem legal para quarto de criança, escritório, sala. E esse tá custando R$79,99. Gente, eu achei o preço dele muito bom. E tem mais aqui, ó, outro produto também que eu acho bem bonito, né, é esse, ah, deixa eu ver, né, falar o nome certo. Ele é um vaso, tanto você pode usar para colocar flores, como você pode regar. Ele tá custando R$69,99 e eu acho ele lindo. Aí aqui tem esse vidro, né, esse jarro. Ó, ele é nesse modelo orgânico, nesse tom de azul. E ele tá custando R$59,99. Olha essa peça aqui, ó. É uma coruja, R$29,99. E tem a maior também por R$29,99. Aí tem porta-vela de vidro por R$29,99. Vela
ficou R$39,99. E esse aqui também, que você pode usar para colocar vela, R$39,99. Olha essa almofada modelo baguete, bem bonita. Ela tá custando R$69,99. E uma peça que eu sou apaixonada, gente, toda vez eu venho e namoro, é esse aqui, ó. Eu acho ele bem bonito, ele é bem pesado. Ele tá custando R$199, mas eu acho uma peça linda, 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 né? Aí aqui tem esses adorno por R$49,99, ele é de metal. Aí tem luminária, almofada, olha essa almofada que linda, olha a textura dela. Ela tá custando R$99,99. Ampulheta por R$59,99. E olha essa luminária, gente. Linda, linda, linda. Olha esse detalhe. Maravilhosa, né? Por R$239. Aí aqui é o setor, né? Pra quem gosta dessas cores mais neutra, pira, né? Eu falo por mim, né? Tem porta-retrato. Olha esse porta-retrato. Que lindo. E ele tá custando 89, ó. Tem esse vaso de palha, R$199. Esse por R$139. Esses aqui também eu acho bem bonito, que é essa cor bem neutra, por R$99. E para fazer o conjunto tem essa peça de R$69, que também é linda. Aí tem essas duas opções aqui também, nessa cor mais neutra, R$119. E esse por R$99. Esse também tá na promoção, achei uma peça linda, ó. Ele é assim mesmo, esse modelo mais envelhecido. Esse tá R$79. E aí tem essa outra opção aqui, ó, que você pode usar assim, olha que lindo. Esse tá R$69. Olha esse elefantinho, que lindo. O R$79. Aí aqui tem essa linha mais básica, né? Pra quem não gosta de muita cor. E aqui tem os preços, ó. Ramequim, luva, forma, assadeira, avental. Aí tem os moedores de bambu por R$59,99. Formas de silicone. Essa tá custando R$29,90. Tem os ramequins custando R$19,99, tem luva, travessa, esses utensílios aqui que são lindos, ó, R$29,90 e ele é nesse bege e aqui é silicone e olha as opções.
Olha, meninas, esse bol que lindo. R$ 39,90. Achei ele lindo. Ó, e o tamanho dele é muito bom. Aí tem esse modelo de prato de sobremesa. Esse tá R$ 39,90. E aí tem esse outro modelo de bowl aqui, ó, que combina com esse último prato, ó. R$ 39,99. Achei ele lindo. Olha o prato de bolo, na mesma linha, R$ 179. E olha o conjunto de xícara com pires, por R$ 49,99. Lindo, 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 ó. Olha, meninas, que lindo essa linha, né? É Eclan. Ai, outra coisa que eu fiquei apaixonada foi esse copo, ó. Cada um ele custa R$ 39,99. Ele é assim e tem essa borda dourada. E olha como que ficou lindo nessa bandeja, ó. Bem lindo, né? Aí tem essa linha também desses pratos Eclan na cor verde, que são lindos e olha o preço. Olha, meninas, esse aqui é novidade. É um saleiro com madeira de acácia. Esse aqui eu acabei comprando, ó. Ele custa R$ 59,99, ó. Ele é lindo, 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 né? Então, para quem tá amando acácia como eu, mas eu ainda gosto do bambu, R$ 59,99. Aí tem essa travessa ou um centro de mesa de acácia. Esse não tem preço. Porta guardanapo de acácia por R$ 39,99. E olha essa tábua, gente, que linda, né? R$ 79,99. Muito linda. Aí tem os porta utensílio. Esse custa R$ 99,99. E aqui, né, é o setor do acácia, né? Para quem ama, tem esses potinhos que eu também acho bem bonito. Tem o menor, tem o maior.
Esse moedor também eu achei lindo. Olha, parece até um porta-vela, né? Bem minimalista de acácia. R$ 79,99. Lindo, lindo, lindo. Esse aqui é o saleiro grande com a tampa em bambu por R$ 89,99. Essas latinhas que fazem muito sucesso. Olha, de açúcar, R$ 99. Café, R$ 89. Porta-utensílio, R$ 49. E o porta-alho tá sem preço, mas são lindos. Outra peça que eu sou, apaixonada, né? Namoro, mas eu não compro, porque, gente, eu não sei nem aonde colocar, né? É esse rolo de massa, ó. Ele é de pedra e ele é lindo, ó. 119. E aí, para fazer o conjunto, tem esse aqui, ó, para você amassar tempero. Olha as panelas. Tem esse modelo aqui da, acho que é da Neuflan, isso mesmo, ó. Tá custando R$ 999. Ela é assim. Aí tem o modelo fica por R$ 799. Muita gente deseja essas panelas porque elas são bonitas, né? Olha que linda, ó. Ela funciona em fogão de indução. Ela é esse bege, essa tampa aqui, ó, de vidro. E ela é linda, né, gente? Não tem quem não se apaixone por elas. Outro conjunto também que eu acho bonito da Neuflan é esse aqui, ó. Eu acho que ele também funciona em fogão de indução. Ele tem esse acabamento. A tampa, ela é assim e na parte interna assim. Também achei linda, linda, linda. Aí tem panela de pressão. Olha essa da Tramontina. Essa aqui da Brinox por R$ 439. Essa. E olha as chaleiras. Aí aqui, meninas, é o setor do outlet. Também tem várias coisas bem legais. Tem coisas que vocês nem acham no site ou em outras lojas, e aqui você acha, ó. Ó, aqui tem essas peças de decoração. Ó, tem esses centros de mesa de madeira, esse castiçal de madeira, ó. Só que esse aqui, ele não tá 119, não. Ele custa R$ 59,99. Aí aqui tem mais peças. Aqui é o setor de produtos por R$ 29,99. Esse castiçal aqui, ó, R$ 29,90. Mas eu não sei qual, né? E esse aqui, ó, que eu até comprei para um casal de amigos. Esse tá R$ 59,99. Olha quanto que ele era antes. 89, né? Então, para quem não acha, essas peças aqui vocês conseguem encontrar. Olha esse cesto aqui, ó. Olha esse socador aqui, ó, de pilão. Agora, esse aqui eu não sei se é o de pedra. Não sei. Mas ele tá R$ 59,99. E tem esse de bambu,
por 119. Ó, o socador é esse aqui, ó. Eu não sei que tipo de material é, mas ele é assim. Aí aqui tem Suplás, R$19,99. Esse por R$15,99. Esse, R$19,99. Ó, tem vários modelos, ó. Olha esse aqui. R$15,99. Aí tem esse, R$19,99, mas aqui tá R$15. Ai, gente, essa chaleira elétrica, eu acho ela tão linda, olha, muito linda, ó. E olha o preço dela. Aí tem essa da Arno, que também é muito bonita, né? Mas se fosse para eu escolher, pegaria essa, porque ela é linda. Ela lembra muito aqueles modelos da Smeg, só que da Smeg é caro, né? E essa até que tá, né? Ok, aí tem torradeira. Olha essa torradeira, gente. Parece assim na frente um rádio antigo, né? Gente, essa torradeira é aquela torradeira para você deixar na bancada. Maravilhosa. Ela é linda, linda, linda. E olha o que eu achei, gente. O liquidificador. Ai, que lindo. Gente, ele é muito lindo. Olha o preço dele. Maravilhoso. Copo de vidro aqui, ó, nesse bege, não é um off-white, os botões é assim, gente, maravilhoso, maravilhoso. Ele é dessa marca Ariete, R$599. Muito lindo, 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 assim, de todos compraria esse. Aí tem os mini processadores, tem o que eu comprei, que eu fiz resenha no canal, para quem não assistiu, ó, vou deixar o link. Muito bom. E olha o precinho dele, R$319. Tem esse outro da Oster, R$249. Aí tem panela de pressão da Electrolux Rita Lobo, R$649. Esse forninho, que é enorme, por R$1.400. E também tem os aspiradores, né? Sem fio, com fio, ferro. Ah, gente. E o bom da Camicado é que, além dos 20%, né, que você tem de cashback, você pode fazer a sua lista de casamento. Então tem bastante coisa bem legal, né? E sempre assim, se você garimpar, dá pra você fazer uns achados. E aqui é o setor de inox, ó. Pra quem ama inox, faz a festa. Tem muitas peças bem legais. Olha, meninas, esse pratinho, que lindo. R$35, dá até pra usar como decoração. Achei ele bem bonito. Aí aqui tem os pratos, modelos meio orgânicos, R$49,99. E é isso, meninas. Eu vou finalizar por aqui o vídeo de hoje. Eu espero ter ajudado uma de vocês, ter inspirado, ter pirado também no vídeo de hoje. Gostou?